com essas imagens, eu tenho certeza que a mulherada nessa hora deve estar se perguntando que novidade é essa que a gente vai conhecer agora no Slim. Mais uma vez, a gente tem o prazer de recebê-la, Fátima Souza, aqui no nosso programa, para falar de uma super novidade que é o Pump Up. Atenção, mulherada, final do ano chegando, você quer estar de bem, com a forma preparada para o verão, para curtir as festas de final de ano, Réveillon, se liga nessa novidade. Seja bem-vinda mais uma vez no nosso programa. Obrigada, Hitler. Eu fico feliz de trabalhar com você. Na verdade, é uma técnica inovadora. Esse aparelho ele foi lançado na feira de agosto. Em setembro nós compramos, recebemos um treinamento e já estamos a todo vapor. Porque assim, qual é a mulher ou homem que não quer ter um bumbum lindo, jovem? E as mulheres ou homens que têm aquele efeito sanfona, que engorda, emagrece, usa jeans muito apertado, costuma cair. E só com atividade física é difícil você, é desafiador você levantar um glúteo. Então essa técnica da vacoterapia associada a outras eletroterapia, Ítalo, em 10 sessões é um desafio, você está realmente com o glúteo no lugar. Sabe aquele glúteo lindo, empinadinho, maravilhoso, que você pode botar um jeans, uma saia, você está linda ou lindo? Pois é, aqui na Beleza Companhia com esse aparelho fantástico. A gente está mostrando aí como é que funciona essa técnica. Existe uma peça que ela é acoplada ao glúteo e a partir dali é como se fosse uma sucção, é assim? Sim, colocamos a peça e aí vai acontecer uma sucção e vai acontecer uma epiremia. Tanto é que fica meio vermelho porque vai... O que é normal? Normal, porque vai ter uma oxigenação. E esse trabalho é feito por 30 minutos. Ele fica como se fosse um exercício levantando, descendo. Interessante, totalmente indolor, para quem pensa. Dá para dormir na sessão. E assim, claro que a gente associa o vacoterapia sempre também com estimulação russa. A estimulação russa, ela vai trabalhar as fibras brancas, as fibras que nem na atividade física você consegue trabalhar, porque já é uma flacidez realmente de músculo. Nós associamos essas duas técnicas e o resultado é fantástico. Essa empresa que nós adquirimos, esse aparelho, é uma empresa que tem mais de 40 anos no mercado, é uma empresa do Rio Grande do Sul, super séria, é um aparelho testado e realmente o efeito na primeira sessão você já vê. 30 minutos equivale a mil levantamentos de glúteo. Já imaginou o tanto que é fantástico? A gente não precisa dizer mais nada. Você acompanhou aí o antes e depois de muitas pessoas que aderiram a esse tratamento e agora só resta via Beleza e Companhia, que é simples, com exclusividade, que é o mais interessante, bacana de tudo e que é um tratamento que você pode fazer com... Nas primeiras sessões você já nota uma melhora significativa. Pode botar aquele biquinho sem estar com aquele glúteo, aquele bumbum caído, vale super a pena. Sem o peso na consciência, né? Isso, vai estar linda, vai estar inteira. E sem contar que nós temos outros tratamentos corporais aqui, como Vela Shape, Cultec, Vela Shape 2, só quem tem somos nós. Cultec, que é a Criolipólise, nós temos o melhor aparelho que tem no mundo, que é o Cultec. Realmente, você pode pesquisar, é a Criolipólise segura que você faz. Depilação definitiva, enfim. E uma equipe super preparada para ela atender cada vez melhor. E a gente vai voltar. Olha, vou até uma sugestão que o nosso produtor Renato passou pra gente, que é até interessante. As pessoas têm curiosidade, vão conhecer. A gente vai mostrar um dia, Fátima, aqui, vamos fazer um passeio geral pra gente mostrar a Beleza e Companhia, só pra você ter noção da estrutura que a Beleza e Companhia tem pra você. Pra quem conhece, como muitas pessoas já conhecem, mas às vezes você tá em Teresina, por exemplo, você quer saber onde é um centro de referência que você possa conhecer e fazer isso aí realmente em forma e de bem, Beleza e Companhia. Pra você, essas foram as informações aí, essa super novidade, o Pump Up, na verdade, pra você, mulher, homem, aproveita. Ou então liga pra Beleza e Companhia 2107-8787, especialmente pra você aqui no Slim. A empresária Aflitos Cardoso curtiu o melhor de Gramado na companhia de sua família, uma viagem pra lá de especial. Um registro do casamento de Guilherme Paes Landim e Raquel, a festa que movimentou a capital reuniu um seleto grupo de convidados. Aqui os amigos Robert Mendes e Camila Terto e ainda o deputado Mainha com sua Celina Lages.
E a empresária Lúcia Souza está comemorando nova fase empresarial. Ela que agora comanda um novo buffet na cidade. Programa Slim deseja boa sorte. Agora no Slim nós vamos falar de arquitetura. Teresina hoje é uma das cidades que desponta como uma das cidades que mais possui projetos arquitetônicos arrojados. E é por isso que hoje nós vamos conversar e conhecer um projeto arrojado de uma casa aqui em Teresina, conversando com ele, que na verdade é arquiteto, é urbanista, participou na verdade do prêmio de arquitetura sustentável, foi realizado pela prefeitura no ano passado e a prefeitura o selecionou como o segundo melhor arquiteto nesse segmento. Esse é um prêmio que você participou, que é a Caneleiro de Arquitetura Sustentável. Seria uma forma ecologicamente correta de se criar um projeto, Moisés? A prefeitura fez esse prêmio, estimulando os arquitetos a proporem uma edificação sustentável para a cidade. E nós, com grande felicidade, nós disputamos e conseguimos esse segundo lugar. Perdemos por uma diferença mínima, mas o que valeu foi a experiência e algo que nos valorizou bastante como profissionais, e a gente fica muito feliz com esse resultado. E a gente pode dizer que seria um primeiro lugar. Moisés é um arquiteto jovem, mas já desponta aí como um dos grandes nomes da arquitetura aqui da nossa cidade. Por isso que hoje nós trouxemos ele aqui no Slim para comentar um projeto dessa casa que a gente está aqui, que é uma casa que realmente ela traz um requinte, uma sofisticação e muitas novidades que, na verdade, são agregadas a esse projeto. Como é que foi pensada a elaboração do projeto dessa casa? Bom, o proprietário nos procurou ano passado para estar fazendo o retrofit dessa casa. Existia uma... O que é retrofit? Retrofit significa você dar um novo uso, dar uma nova... valorizar um espaço que está defasado. Então, ele tinha um espaço, um terreno bastante amplo, mas que não estava sendo usado de forma satisfatória. Então, mais aproveitado. Isso. Então, eles nos procurou para dar um uso mais qualificado, valorizando os ambientes. Então a gente tentou inicialmente fazer todo o levantamento da situação existente da casa e daí propor alterações e melhoras a fim de valorizar esse espaço. O resultado a gente julga como satisfatório. A sala de estar, essa sala realmente ela te traz um conforto e uma sofisticação muito grande. Alguns itens que a gente vai destacar que eu queria que você começasse a falar pela carnaúba. A carnaúba foi aproveitada nesse projeto, que forma? A gente tentou trazer alguns itens regionais aqui pro projeto. Por mais contemporâneo que ele seja, a gente pode sim, é possível, Ítalo, a gente conseguir alinhar o regional com o sofisticado, com o contemporâneo. A gente usou cera de carnaúba em todas as paredes das áreas sociais. Alinhamos a cera de carnaúba com algumas texturas mais contemporâneas, com o amarelo laqueado do aparador que a gente está vendo aí nas imagens. Tentamos alinhar algumas cores, como a textura do tapete, e mais algumas cores diversificadas, como o azul do móvel da TV, misturou com a madeira. Por falar nesse móvel da TV que a gente está mostrando ali, é interessante como se usou também uma aplicação ali. Seria que material é aquele, junto com o MDF, que também hoje se utiliza bastante? A gente tentou casar a madeira do MDF com o revestimento plástico de PVC, que está se usando bastante. É um papel de parede, só que não é diferente do papel de parede convencional, colado. Ele é 3D, ele é volume... Esse é um papel de parede? Esse é um papel de parede 3D. Gente, olha que interessante. O efeito que ele proporciona é como se realmente fosse uma peça verdadeira. Ele proporciona uma certa volumetria à composição, que nós julgamos bastante interessante. E esse vidro, Moisés, espelho, na verdade, que a gente mostra aí, que é super diferente. A gente tentou trazer o espelho não apenas como aquele elemento refletivo que as pessoas possam usar para se enxergar, mas apenas como um objeto de composição. Nós trouxemos uma estrutura de MDF que deu essa volumetria a esse espelho, jogamos uma iluminação por trás para que ele seja como algo de decoração da casa e não só como um objeto que as pessoas usem para se ver. Além da sala, a gente vai mostrar também alguns detalhes no quarto, como por exemplo o teto, onde foi projetado uma sanca que realmente traz um diferencial. Nesse quarto que a gente está vendo nas imagens,
a gente tinha um problema do quarto ser muito retangularizado por conta da própria planta. A gente tentou diminuir essa retangularização através de dessa sanca, que ela corta o quarto no meio e cria dois ambientes, um ambiente de dormir, de assistir TV, e um ambiente de estar, onde o casal ele possa estar desfrutando desses ambientes de mais de estudo, de bancada, de relaxamento. Hoje, quando a gente fala na utilização de cores nos projetos, se utiliza mais, seguindo a tendência, cores mais claras, mais fortes, o que está se utilizando? A tendência contemporânea e mundial, e que a gente traz aqui para o Brasil, são os off-whites, ou seja, aquelas cores mais claras, é a mistura, as diferentes escalas que o preto tem, é o cinza, é o branco, é o pastel. Cores mais clean, né? São cores mais clean, e você pode alinhar essas texturas off-whites com elementos, com cores mais chamativas, desde que usadas com bastante cuidado, de forma pontual, como a gente está usando muito o amarelo, como o azul piscina, mas de forma pontual e de uma forma geral, os off-whites. Em se tratando de móveis hoje, os móveis mais utilizados são móveis mais retos, são móveis mais geométricos? Até mesmo pela compactação dos espaços, a gente está com uma especulação imobiliária que faz com que terrenos, o preço da terra seja muito elevada, então os espaços estão cada vez menores. Para valorizar esses espaços menores e você não gere perca de espaço, a tendência contemporânea é de móveis retangularizados pelo fato deles otimizarem o espaço. Então são sofás o mais retangulares possível e baixos para proporcionar aquele aconchego, mesa de centro, poltronas da mesma tendência. O projeto dessa casa, até mesmo o próprio sistema de som, foi um dos itens diferenciados colocados, onde é possível você controlar tanto o som na parte interna quanto na parte externa, que também, de certa forma, integra o projeto como um todo da casa, porque a gente sabe que é um complemento, a arquitetura, a decoração e a tecnologia presente aqui também. No caso do som, foi uma exigência dos proprietários, eles adoram música, eles gostam de ter essa música em todos os espaços que eles estão vivenciando dentro da casa, então a gente fez esse projeto de acústica integrada, onde tem música. A música que está tocando na sala é a mesma que está tocando na área de lazer, no apoio da churrasqueira, então foi nesse sentido. Eu queria te agradecer pela participação no programa Slim, espero que todos vocês tenham gostado de conhecer esse projeto. A partir de hoje, nós vamos trazer outras vezes também novos projetos, mostrar aqueles profissionais que estão se destacando na cena de decoração e arquitetura. Eu queria te agradecer pela participação no nosso programa, parabenizá-lo pelo teu trabalho, pelo sucesso e pela conquista do prêmio aqui em Teresina. Bom, eu que agradeço a oportunidade, o espaço que o programa Slim nos proporcionou, foi fantástico e a gente está sempre à disposição para novas parcerias. Você não pode perder no próximo bloco, no quadro Se Tu, o nosso destino é Seattle, nos Estados Unidos.